moçada de gente fina, pra quem não me conhece, eu sou o Thiago Scott, se inscreva no meu canal. Pessoal, hoje a gente vai falar de mini cegonha. Eu sei que tem muita gente aí no Brasil que gosta muito desse assunto e nada melhor quem é o camarada que tá aqui há muitos anos fazendo isso. Hoje eu tô aqui com o Guilhermão, camarada que é o prefeito lá, o governador de Santa Catarina. Guilhermão, manda um abraço pra esse pessoal. Fala, galera. Prefeito não, é pior que tem uma veia política lá. É um mesmo? Abraço aí pra galera lá de Camboriú, Santa Catarina. Não é Balneário Camboriú, onde é a praia, não. É Camboriú, cidade vizinha, pequenininha. Pessoal aí de Camboriú, um abraço pra você. Nós vamos mandar um abraço pra Camboriú. Pessoal, hoje eu trouxe o Guilhermão aqui pra ele mostrar pra gente um pouco da caminhonete dele. Vocês estão vendo aí, pessoal? Olha só. Que coisa linda. Guilhermão, mostra essa caminhonete. Qual que é essa caminhonete aí, Guilhermão? Então vamos lá. Isso é uma Ford F350, tá? É uma F350 que a gente fala aqui em inglês. E ela é uma versão a diesel, né? Dually. Então a F350, ela é uma super dura que falam, né? Que é para trabalho. Tem a 250, 350. E essa aqui é a mais pesada das 350. O que que ela tem, Thiago, diferente? Ela tem um rodado duplo atrás, né? Que ela aumenta a capacidade de payload, que seria para poder carregar a quinta roda aqui, né? Aqui nos Estados Unidos a gente chama de 50 wheel, que é o mesmo sistema de um caminhão, tá aí, né? Ela tem um motorzão 6.7 power stroke diesel, né? Ela é uma 8 cilindros, ela tem o torque dela, é praticamente igual de uma carreta grande, ela tem quase 1000 pounds de torque e 440 cavalos. Então, é bruta mesmo. Olha o nome dela forte, tá aqui, ó. Que ano que é essa? Conhece. Essa aqui é 2020. Novinha, 2019, então. 2019, 2019, 2019, 2 anos de uso. Eu peguei ela a 0 km, ela tá com 2 anos agora, a gente tá em 2021. E ela já tá fazendo 215 mil milhas. Pessoal, só para converter, uma milha tem 1.6 km mais ou menos. Então isso já dá ela quase tá com 400 mil km e até hoje só óleo e filtro, mais nada. Ela tá com 215 mil quilômetros? 215 mil milhas, né? 215, Então vou mostrar um pouquinho aqui que o pessoal pergunta, como diz a mãe da gente quando vai em casa, não repara a bagunça? Tá arrumadinho, cara. Então é ela hoje. Então aqui, vamos começar, eu tenho aqui uma estofadinha de gel, cara, isso aqui salva, porque a gente passa muitas e muitas horas aqui. É um negócio muito bacana, eu aconselho todo mundo que for dirigir, olha só, isso aqui chama da Purple. Uma marca bem bacana. E eu vou te convidar pra sentar na buleia aqui, que eu vou sentar do lado de lá pra te explicar. Vai lá, senta na buleia aí, cara. Sentar aqui, pessoal. Gostoso, hein? Eita! Então vamos lá, fecha a porta só para ela parar de apitar aí. Aqui a gente tem o GPS de caminhão. Então é um GPS Garmin, porque aqui eu tenho configurado o meu peso máximo, que são 26 mil pounds, altura máxima, largura e comprimento. Então ele vai dizer desviar de ponte, essas coisas, né? Aqui, quando eu estou viajando, eu conecto o meu outro GPS, o Google, para poder ter uma referência. Você usa dois ao mesmo tempo? Eu uso três. Três? Normalmente, quando eu estou viajando, aqui eu uso o Google, tá? Aqui, nessa posição aqui onde tu tá aqui, eu sou canhoto, então eu fico na posição esquerda. Eu uso esse GPS aqui, que chama chama Truck Patch, que ele me mostra, cara, uma coisa muito legal. Ele também é um GPS de caminhão também? Ele é um GPS também. E o pessoal pergunta muito como, onde a gente para, onde a gente vai, né? Então esse GPS aqui, ele tem uma função legal, tá vendo aqui? Então, Truck Stop, Parking, Weight Station, é de graça são as balanças. Esse GPS? A versão gratuita só não faz navegação, mas então eu consigo ver aqui, por exemplo, aqui a balança. Aqui eu tenho uma balança, Weight Station, eu clico nela. Eu consigo saber se ela tá aberta ou se ela tá fechada, ó, a balança tá fechada. Aqui é um ponto de inspeção do DOT. Bacana. Então, eu ando com três GPS. Esse GPS aqui, esse aqui, aonde eu utilizo ele mais para ter uma referência mais visual de como que eu vou chegar, onde que eu vou estacionar no local. Então ele me permite, não é necessário, né? Muitas caminhonetes não tem isso, né? Mas ele me mostra mais por cima onde eu vou conseguir ver. E aqui é o GPS referência, né? Aquele equipamentozinho lá, Tiagão, aquele equipamentozinho lá é o logbook. É o tacógrafo do Brasil, né? Só que aqui ele é digital. Então é o logbook. É o que permite dirigir até 14 horas diariamente. 11 horas diárias, 14 horas dirigidas, né? É. E aí o que mais que a gente anda aqui dentro do truck, né? Eu tenho as minhas ferramentas lá atrás, tenho aqui uma ferramenta essencial aqui que é para fazer ligar os carros, né? Isso aqui é um jump box, né? Que a gente chama, que seria o cabo de chupeta, né? Que a gente utiliza. Você usa isso mais, é os carros que você pega? Muito sempre, carro sempre. Que a gente pega, o carro tá sem funcionar, porque tá muito tempo parado, então tem que dar o jump para fazer o carro funcionar. Agora... E aqui, ó, tem outro equipamento muito legal. Opa! Outro equipamento bacana, que é medidor de pressão de pneu do trailer.
Então eu consigo monitorar aqui os 6 pneus do trailer, quantas libras eles estão. Então o normal é até 80. Quando isso aqui já me salvou várias vezes, quando eu tenho algum pneu furado, baixou de 50, ele já me avisa. Eu paro e arrumo o pneu, troco, coloco o step antes de estourar. Pessoal, então, esse serviço desse cara é uma mamata, viu, pessoal? Tô vendo aqui que olha só o conforto. É, o dos outros sempre é bom, né? É uma mamata. Segue ele lá no Instagram que vocês vão ver que ele tá sempre eu dirigindo mostro... ou tá na academia. Não, nada. Eu mostro a real do dia a dia, né? E o perrengue também, né, que a gente passa. Eu trabalho muitas horas por dia, então a galera vai ver aí. Quem me seguir lá, Garage 350 USA. Garage 350... É por causa da Bruta, 350. É por conta da Bruta? É, 350, né? Nem eu sabia disso. É, garagem 350. Agora me fala um negócio, Guilhermão, com a carteira normal de carro, porque muita gente tem... As pessoas ficando em dúvida lá no Brasil. Drive lá, então vamos lá. Vamos pegar aqui a minha aqui. Deixa eu achar ela aqui e eu vou explicar. Que a galera acaba não... Eu não vou mostrar meus dados aqui, mas... A Drive License normal, né? Drive License normal. Então aqui, ó, atrás da Drive License vai ter que ter essa informação aqui, ó. Aqui tá dizendo que eu posso dirigir até 26.001 pounds, tá? Então Drive License normal, você tem que verificar que alguns estados não pode, tá? Então Drive License normal, alguns estados, a primeira Drive License eles dão com 10.000 pounds. Califórnia, Maryland, Connecticut, Nova York, Massachusetts, esses estados todos já saem para 26. Você já pensou em tirar essa dele? Ou? Cara, eu não... é um bom ponto ter perguntado isso, porque assim, ó, eu sei que tu vai me perguntar se eu gosto, se eu não gosto. Eu não sou motorista, eu estou motorista, eu sou empreendedor. Então, isso aqui foi uma maneira que eu encontrei de empreender e ser um eu-presa, né? É uma empresa de um homem só. Então é uma porta, é uma possibilidade de a gente poder fazer tudo sozinho e escalar, né? E conseguir pular. Então, se eu fizesse gel, são dois problemas para mim hoje, Guilherme, né? Como empreendedor, não como motorista. Como motorista, se a pessoa ama a estrada, tem condição de tirar esse gel, eu fortemente aconselho, porque tu vai poder carregar mais carros. Comprar um trailer de 5, comprar um trailer de 7, até um caminhão de 9 carros, né? Mas qual que é o ponto negativo que eu vejo nisso aí? Tu sabe que nos Estados Unidos a mão de obra tá super escassa. Tá. Já é difícil encontrar pessoas que qualquer um pode ter uma drive license aqui normal para dirigir e treinar. Imagina treinar um motorista para trabalhar para ti no SDL. Então, tu vai ficar sempre na mão de uma terceira pessoa. Eu tendo a minha empresa, escalando a minha empresa somente com trailers de 3 carros, eu consigo fazer praticamente a mesma grana que faz um grande e eu consigo treinar pessoas para trabalhar e entrar nesse mercado. Tem uma coisa que eu fico me perguntando sempre, Guilherme. Eu vejo, por exemplo, eu tô aqui, tô vendo que é confortável e já fiz vídeo com muito caminhoneiro. Uhum. E cara, caminhão é desconfortável. Não, quem falar que caminhão é confortável, não é... Não, né? É um carro de passeio. Não é um carro de passeio. A caminhonete aqui eu tô sentindo que... É outra pegada. É o conforto. E percebo também que o caminhoneiro e o mini cegonheiro ultimamente... Tá ganhando razoavelmente quase a mesma coisa. Não muda em questão financeira, não muda tanto assim, não muda? Cara, então, vamos lá. O hotshot é diferente da carreta. Porque o próprio nome já diz, hotshot, tiro quente, tiro rápido, né? Então, por exemplo, esses carros que eu tô deixando aqui na Hertz agora, eles estão vindo de um dealer, são dois carros de lease return. Lease return, pessoal, aqui nos Estados Unidos é muito comum que as pessoas façam um leasing no carro, usem 3 anos e devolvam o carro do banco. E ao final dos 3 anos, esse carro ainda tá novo. Então o banco leilou esse carro novamente e esse carro vai para outro lugar, ou o dealer, vou passar um avião agora aqui, a gente está do ladinho do aeroporto, ou o dealer, ou o que é o lojista, garagista, né? E no, como nesse caso aqui está vindo para a Hertz, que é uma dos maiores locadores dos Estados Unidos, que eles também revendem carro. Então o carro, ele vai de um lugar para o outro. Aqui nos Estados Unidos o mercado é muito aquecido de mudar. O carro sai do dealer, vai para o leilão, sai do leilão, vai para outro dealer e por aí vai. Então, às vezes não são 3 carros, 4, 5, 7, 9 juntos, é de 1 em 1. E para levar esse 1 em 1 carro, por isso que surgiu esse segmento, a gente transporta com o hotshot, que é as cegonhas mais rápidas. Porque uma carreta grande, ela não vai lá, Tiagão, buscar um carro não só. Compensa. Então compensa pra gente. Eles pagam mais. Até o último carro que eu deixei aqui agora, cara, hoje é sábado, a pessoa, pra quem tá assistindo esse vídeo, hoje é sábado, eu trabalho de segunda a sexta viajando pra longe. Hoje eu tô pegando os carros pra semana que vem e eu resolvi fazer uma viagemzinha local, por exemplo. Eu peguei uma Santa Fé pra mover de uma concessionária da Hyundai para outra por 11 dólares a milha.
Esses dois carros aqui estão me pagando $6 e pouco na milha, local. Porque não tem quem vá vir buscar esses carros. Então a gente acaba fazendo uma graninha legal. Então, respondendo a pergunta, se o cara for bom no dispatch, se o cara for trabalhar para os outros, é uma coisa. Agora, se o cara for dono do negócio, na sequência de três carros, dependendo do que ele for fazer, ele ganha sim, igual ganha um caminhão baú, igual ganha alguma outra coisa, dá para fazer uma grana boa. Sabe por que eu estou perguntando isso, pessoal? Porque às vezes, já passou, eu tenho a CDL, né, de carreta. Então, hoje eu não quis ser, eu fui caminhoneiro durante pouco tempo, desisti porque... Eu gosto de dormir na minha cama e também estresse também. Eu durmo na minha cama todo dia, tá? É, você dorme? Vamos chegar lá nessa parte. E falando pra vocês, Thiago Scott tá no ramo errado. Pessoal, aí eu tava pensando, porque tem caminhoneiro que sofre pra caramba, fica 15 dias longe de casa, 2 semanas, tem outros que não sofrem, eu tô falando dos que sofrem, os que passam aperto. E vejo os mini cegonheiros, principalmente aqui da região de Massachusetts, que vai em Nova Jersey, vai em Nova York, Pensilvânia, e volta rapidinho, né? Então aí eu falo bem assim, é melhor ser mini cegonheiro às vezes, velho. Então, a questão do local, né? É, tem muito, até o Fernando, tu já gravou com ele, o Fernando viaja pra longe. Não, ainda não gravei não, o Fernando tá me enrolando. Tá te enrolando? É. Então assim, o que que acontece? Eu sou dono do meu próprio negócio, eu defino pra onde eu vou. Eu escolho as cargas, eu procuro. E no começo é mais difícil. É mais difícil as empresas te mandarem os carros, porque tu precisa ter uma credibilidade, existe um ranking de avaliação. A minha empresa, graças a Deus, aí com pouco mais de 2 anos de mercado, eu sou 100% de review positivo, tenho muitos reviews, nunca tive um problema com um carro, já foram praticamente 1.500 carros transportados nesse tempo, sozinho. Como então, que você dorme em casa todo dia, cara? Vamos lá. Conta isso pra nós. Quando eu comecei, eu conheci esse país inteiro, cara. Eu conheci esse país inteiro. Alcança meu celular aqui, eu quero até te mostrar um negócio que vai ilustrar aqui, que o pessoal vai só puxar ele aí, que o pessoal vai gostar. Então, quando eu comecei, Thiagão, eu viajava esse mundão todo. Então, se eu pegar aqui, ó, vamos pegar aqui os mapas aqui, ó, se eu girar aí, cada pontinho desse aqui é um lugar que eu já tive do país, ó. Eu conheço o país todo, quase, de North Dakota, ó aqui, ó. Há 6 meses, Thiagão, eu saí louco no mundo, achando que eu ia ganhar mais dinheiro viajando pra longe e tal, correr risco, enfim. Mas eu aprendi pra caramba. Então eu conheço 40 estados hoje. Faltam 10 pra fechar o mapa, né? E aí depois eu diminuí essa rota. Então eu fazia de Massachusetts, também cansou de dormir fora de casa todo dia. Eu diminuí de Massachusetts até a região ali da Virgínia, Washington DC. Eu fazia essa rota de 2 a 3 vezes por semana. Então eu dormia 2 a 3 vezes por semana fora, uma noite fora de casa. E aí com o passar do tempo eu consegui montar minha logística para poder dormir em casa todo dia. Então hoje o meu batidão é um dia, eu trabalho local como eu tô aqui hoje, que é tranquilo. Hoje eu comecei a trabalhar às 10 da manhã e a previsão é terminar umas 3 da tarde, deixando e pegando esses carros. E no outro dia, na segunda-feira, eu começo muito cedo, quem me acompanha lá no Instagram vê que eu começo a dirigir antes das 4 da manhã, às vezes 4 da manhã, para poder passar o trânsito de Nova York, de George Washington Bridge e tudo ali, até cruzar New Jersey e Pensilvânia, eu vou para a região da Pensilvânia. Então eu vou para a região da Pensilvânia, tem uma High na Pensilvânia, que você é o maior leilão. Você vai e volta no mesmo dia? Vou e volto no mesmo dia. Aí descarrega esses carros no outro dia? Dropa 3 lá, não, mesmo dia. Então, por exemplo, segunda-feira eu vou começar meu dia de manhã cedo. Vou para a região da Pensilvânia lá, New Jersey, Pensilvânia, descarrego, carrego, volto, tô de noite em casa. Aí é um dia super cansativo, é um dia de 14 a 18 horas de trabalho, tá? Tem dia que leva 18 horas. É. E aí no outro dia tranquilo, é de boa. E aí, entendi, de novo, outro dia pegado. Só que nessa pegada que eu faço, eu dirijo uma distância menor em milhas, por exemplo, de quem dirige longe. E eu sempre falo que gross não é profit, né? Faturamento não é lucro, né? Então eu consigo fazer, talvez eu faça um faturamento um pouco menor que eu fazia antes, mas a minha qualidade de vida e o meu lucro acaba sendo quase o mesmo do que eu viajando para muito longe. Eu acabo botando menos milhas no truck, acabo gastando menos com diesel e tendo uma qualidade de vida um pouco melhor, né? Só que isso não é possível para quem está iniciando no ramo hoje, tá? Para quem está iniciando, realmente tem que cair no mundão, fazer dinheiro, dar duro para pagar o equipamento, para fazer mais dinheiro e aprender e principalmente pegar a manha de montar a logística, de ter a credibilidade com o mercado para poder, quando eu ligo, Thiagão, para alguma empresa aqui, bateu no meu telefone, eu uso mais de 10
10 empresas diferentes que eu vi você carro. Mostrando no Instagram no outro e dia. Quando eu ligo, eles olham o nome da minha empresa, o DOT da minha empresa, e já veem que eu tô no mercado há um bom tempo, que eu não tenho problemas, eles já mandam o meu carro rápido. E se tu não tem isso, eles vão te pedir cadastro, mandar W9, então, certificado de seguro. Então, pelo que você tá falando, Guilhermão, no começo você bateu cabeça, né? Aí bateu cabeça, aí aprendeu com os erros, aí você foi... Cara, demais, demais. Até inclusive por isso hoje eu tô até ensinando outras pessoas. É. Várias pessoas eu já ensinei. Você realizou, e também agora pelo jeito você faz menos dinheiro, mas você dorme em casa todo não, dia. Não, não é questão, não é menos dinheiro. Como que é? É aquele negócio, faturamento não é lucro. Vamos falar de dinheiro então, que é o que a galera tá vendo no Brasil quer ver? Pessoal, vocês... Camarada, quando ele chegou aqui, a calça dele tá caindo, pessoal, de tanto. Agora eu vou tirar o pé, cara, pra viver. Até hoje eu vivi com o salário de motorista. O segredo pra crescer nesse negócio é tu viver, se tu for dono do negócio, né, que a gente chama owner operation, é tu viver como se fosse um motorista. Tirando 25% do faturamento e vivendo com isso. Hoje, o cara pra trabalhar normal, assim, não vou dizer o cara pra se matar. Ah, o cara vai morrer de trabalhar como eu trabalhava, o cara vai fazer $5.000 bruto na semana. E o cara que vai trabalhar legal, que viaja pra longe, o cara consegue fazer aí... Depende do mercado, tá? Agora a gente tá numa fase do mercado, slowdown. Porque, enfim, pandemia... Você fala o camarada trabalhando pros outros ou pra ele? Não, pros outros, porque tanto o cara sendo dono como o cara sendo motorista, ele vai ganhar sobre o faturamento, né? O motorista ganha de 25% a 30% sobre o valor da semana. Então vamos fazer uma conta rápida aqui. Bruto, então 25 de 5 se o cara mil fizer, que você tá falando. Se o cara fazer... 1.500. Se o cara fazer 6 mil na semana, que é o que muito amigo que eu tenho faz... vezes 25%, o cara vai ganhar $1.500. Trabalhar de segunda a sábado pegado, tá? Pra fazer 6 mil. Vamos dar um exemplo. Na época que o mercado tá bom, o mercado tá top, uma viagem daqui pra Maryland, lá aquela região de Washington DC, um pouquinho pra baixo ali, Richmond, Virginia, por ali, tu faz $2.500. Se o cara conseguir fazer 3 por semana, o cara fez 7,5. Não dá pra fazer 3 toda semana. Uma semana o cara faz 3, outra semana o cara faz 2. Porque... Então, em média, essa é na base de 1.500 a 3. Um motorista vai ganhar de 5 a 7 mil dólares por mês. Um motorista. Ah, por mês? Motorista. Tá nessa faixa mais ou menos aí de 1.500. E aí o dono da empresa, ele vai fazer aí em torno de também a mesma coisa, de 5 a 8 mil dólares por mês. Eu já tive mês de fazer $35 mil de faturamento sozinho e teve meses que foram bem piores, né? E agora, campada de gente fina, a hora do abraço, eu quero mandar um abraço para duas pessoas maravilhosas, pro meu amigo Humberto Costa, lá em Vaza da Palma, pertinho de Pirapora, pra Beatriz Valinhos, a menina enfermeira lá de Valinhos, pertinho de Campinas, e vou mandar um abraço hoje pra qual cidade, Guilhermão? Pra Camboriú, né? Pra Camboriú, lá pra Vila. E o que que tem lá em Camboriú? Rapaz, lá em Camboriú, só os antigos vão se ligar nessa, aí a turma nova lá não vai se ligar. Lá em Camboriú tem o Pau do Minela, rapaz, lá no Rio Pau Pequeno. Pau do Minela? Pau do Minela, era uma árvore famosa que o pessoal ficava encostado conversando lá. A cidade então deve ser árvore. Pequena, né? É uma árvore. E quantos mil habitantes pequena? Em Camboriú? Ah, hoje deve ter uns 80, 100 já. Ah, então é Mas eu sou do tempo cidade. Que tinha 15, né? Agora, pessoal, visite Camboriú lá. Fica perto. Pra minha filha, cara. Pra minha filha, Pietra, se assistir. A minha filha que tá virando uma mulherzona agora, 13 anos, rapaz. 13 anos. Tá vindo agora aí me visitar. Tá só esperando Bacana. A porteira abrir. Tá vindo aí de Pietra. Novo. Pietra, mulherzona. Um abraço pra Razão Pietra. Razão da minha vida. Pietra, um abraço. Agora, pessoal, lá em Camboriú tem um problema. Tá vendo? Esse bicho é muito feio, pessoal. Lá em Camboriú só tem homem feio. Todo mundo, os homens tudo feio. 500% dos homens é feio. Você vai entrando em Camboriú lá. Os bonitos saem de lá. Os bonitos. Você vai entrando em Camboriú com a carreta dessa, pessoal. Você vai entrando. Não desiste. Vai ter um tanto de homem feio sentado. Mas quando você chegar lá no final, vai ter aquele tanto de mulher bonita. 501% das mulheres é tudo bonita, mas os homens é tudo feio, tudo feio. Visite Camboriú, um abraço pra vocês em Camboriú. Deus abençoe vocês. Fica com Deus. Eu acho que tem, né? Mas deve ganhar pouco. Fazer só o que você faz, igual você tá fazendo hoje? Tem, se o cara tem o truck quitado, ele não tem ali a... Vamos dizer assim, ele não tá com a água batendo na bunda, né? Ele tem o truck quitado e ele paga um seguro baixo. Porque a maior despesa disso aqui, quando a gente começa, é o seguro. Então, o que que acontece? Isso é interessante pra vocês entenderem. A minha despesa fixa, o meu custo fixo parado hoje, se eu não ligar o truck e não trabalhar, são $4.000 por mês. É isso tudo, cara? Então, eu pago parking lot, eu pago aplicativos que precisa usar para funcionar, logbook, load board, o seguro, $2.200 por mês, só o seguro, tá? Só o seguro. E são só uma série de coisas que tu paga. Então, se tu trabalhar ou não, aquela despesa tá ali. Mas tu concorda comigo que se eu fizer $15.000 por mês, ou se eu fizer 25, 30, a minha despesa fixa é a mesma. O que vai mudar é meu custo variável, que é o quê?
pedágios, diesel e manutenção, né? Obviamente tu vai gastar mais pneu, vai trocar o óleo com mais frequência, vai gastar mais freio. Mas isso tudo, é, quanto mais tu trabalha e mais tu faz as coisas você mesmo, eu que regulo meus freios. Eu que regulo os meus freios, eu que troco o óleo, eu que troco os filtros, eu que faço tudo para não gastar. E não é nem pelo fato de não gastar, é pelo fato de não precisar perder tempo montando. Você mesmo que faz a mecânica. Eu faço tudo, montando um schedule para fazendo um agendamento num dealer, perdendo um dia de trabalho. Então a gente faz isso aí tudo. Então o seguro da caminhonete dá $25 por ano aí? Mais... São $24 mil por ano. $24 mil, é muito dinheiro. Vocês pensam que é só chegar, entrar aqui dentro e receber o dinheiro, né? Não, não é um seguro da caminhonete, são 4 seguros. É o liability, que tu sabe muito bem para que funciona. O liability é de $1 milhão. Liability é se você machucar alguém ou se você mesmo. Se tu derrubar uma ponte, se tu. Enfim, qualquer coisa que tu acontecer na estrada, eles vão descontar daquilo ali, tá? Aqui, pessoal, se tu sofrer um acidente na estrada e tu quebrar uma mureta dessa aí, quem paga é o teu seguro, tá? Não é o governo, não, é o teu seguro. O governo então, vai atrás do seguro. É o liability, é o cargo insurance, que é o seguro da carga, né? Que ele varia de $100 mil a $250 mil, dependendo da carga que tu tá carregando. E aí tem o seguro do teu equipamento, do truck, do trailer, e tem o works compensation, caso tu tenha um motorista. Então são 4 seguros, por isso que custa tão caro o seguro. Então a carga vai de 150? De 100 a $250 mil. É. O meu seguro é $100 mil, porque normalmente os 3 carros, a média, sempre não passa de 100, mas eu já carreguei um carro de $250 mil. Eu já carreguei uma carga de mais de $500 mil, indo com um carro zero da Mercedes-Benz de Baltimore pra cá. Aí tu liga no seguro e pede pra aumentar o seguro só. Tem umas coisas. Você tá há quanto tempo aqui, Guilherme? 4 anos e meio. Mas você sabe de coisa pra caramba, hein? A gente, como diz na minha terra, a gente é cavador, né? A gente procura. Eu tô aqui há 15 anos e ele me falou um negócio sobre a muretinha que eu não sabia. Inclusive aconteceu, tem 3 semanas aqui em Medford. Não sei se tu viu que um caminhão bateu numa ponte. Eu ouvi na 95. Aquilo ali foi mais de 2 milhões. Aquele cara ali, se não é uma empresa grande, ele pode fechar a empresa. O cara arregaçou uma ponte. Tu viu a operação que deu ali? Tu sabe, só uma polícia pra ficar parado na beirada é $50 a hora. $50 a hora pro cara ficar. Imagina bem. Quanto que foi a despesa. Aquilo ali foi o liability da companhia dele que vai pagar. Mas a muretinha eu não sabia. Tipo, esse negócio grandão eu até que... Então, pessoal, nem tudo que brilha é ouro. Eu recebo muita pergunta no meu Instagram. Cara, quer saber o tipo de pergunta que eu mais recebo e que é um pensamento totalmente errado, principalmente quem tá lá no Brasil? É a pergunta que começa ou tem essa... Sorry, I missed that. Could you say it again, please? Shut up, Siri. E tem a palavra fácil no meio. É fácil trabalhar com isso, é fácil ganhar dinheiro, é fácil dirigir, pessoal. Nada é fácil nessa terra. Nada, nada, nada é fácil. Só que não é impossível. Eu sempre falo, se deu certo pra mim, dá certo pro Tiagão, dá certo pra qualquer um. Step by step, Deus vai colocando as pessoas certas no teu caminho pra te ajudar, vai te capacitando, só que tu tem que fazer a tua parte. Tu tem que procurar, tu tem que aprender, tu tem que correr atrás, tu tem que procurar quem tá na frente, que já fez, principalmente quem já errou, pra tu aprender com o erro da pessoa, né? Cara, uma coisa que a América me ensinou, Tiagão, a principal, cara, eu aprendi muito nos 2 primeiros anos, foi a deixar deixar o ego e a ser humilde aqui nessa terra, velho. Cara, o que eu fiz aqui, eu nunca na minha vida eu imaginei que eu iria fazer. Nunca. E eu aprendi muito, cara. Eu aprendi muito, principalmente a entender a situação daquela pessoa que tá lá, que às vezes te humilhou ou te falou alguma coisa. Aí hoje eu olho e falo assim, pô, se eu tivesse no lugar dele, eu faria a mesma coisa. Eu não tenho o mesmo background dele, eu não tive a mesma situação de vida. Talvez na época que ele chegou aqui, há 20 anos atrás, fizeram isso com ele e ele nunca aprendeu, nunca evoluiu. Então, cara, a gente aprende aqui muita coisa, muita coisa. E eu só consegui levar o meu negócio até o step que tá hoje, assim, de aprender com um, aprender com outro. Cara, eu tenho amigos que não falam inglês, né? Não falam nada. E são caras muito trabalhadores. Os caras são fera. Eu não consigo acompanhar o tanto que os caras trabalham. E aí, ao mesmo tempo, tem uns caras que chegam achando que sabe tudo e compram tudo, zero, e vão começar e desistem. Ah, isso não dá dinheiro, isso não é pra mim. Não, não é. É porque tu foi achando que era fácil. E nada é fácil, cara. Nada é fácil. É num... complicado, viu, pessoal? Pessoal, ele não mostrou a caminhonete, o que ele tá carregado. Vamos dar uma volta lá, mostra pra nós. Vamos lá ver. Aqui, pessoal, ele tá na Hertz, vai entregar aqui.
Quer dizer então que você vai deixar esses dois carros? Eu tô com três, eu tô com dois só aqui, eu já deixei um, né? Mas são 26 mil pounds, que dá em 26 mil pounds, o meu conjunto de truck e trailer aqui, ele pesa em torno de 14 mil pounds, tá? Então 14 menos 26 sobram 12. Com 12 eu consigo carregar 3 SUV médio, eu consigo... Não, pera. Quase 13. Eu tenho 12.800. 12.800 pra carregar. Qual o tamanho desse trailer seu? Esse trailer tem 50 pés. 50? É o mesmo tamanho, Thiago. Mesmo tamanho de uma carreta normal. É? A carreta normal, na verdade, tem 3 pés a mais, né? São 53, né? Ele tem 50 pés. Então, esse trailer aqui, esse modelo específico, ele tem 3 eixos de 7 mil pounds. Então, ele suporta até 21 mil pounds. E só que ele carrega somente 12. Você mostrou aquele sensor lá que você tem no... É isso aqui, mano. É isso aí, né? Isso aqui compra no eBay, paguei 90 e poucos dólares. Sério? Compra no eBay, no Amazon, 90 e poucos dólares, esse sensorzinho. É tipo um Bluetooth? Ele funciona sem fio, é uma pilha de relógio que tem ali dentro. É? Ele funciona sem fio. Então aqui o meu trailer tem um guinchinho, né, que a gente puxa carro inop, carro que não funciona às vezes, tem muito carro que não funciona, normalmente esses carros pagam mais, então eu tenho um guincho. E esse modelo é o modelo Edge, né, que é o que vai em cima da caminhonete, tem um modelo low profile, que é o mais baixo. Qual que é o melhor? Cara, o melhor é o low profile, mais low seguro. Profile. Se eu soubesse, quando eu entrei, eu teria comprado. Eu comprei a caminhonete que eu achava mais bonita, desse jeito. Por que o low profile é melhor? A estabilidade e facilidade. Para amarrar aquele carro, ó, eu preciso de uma escada. Ah, entendi. E aí, com o low profile, não. E a estabilidade na estrada também. Então, por exemplo, aqui, eu tava com o carro na ponta, eu tive que descer esse carro quando eu deixei na ponta por causa da estabilidade. Se eu tivesse um low profile, eu poderia, não precisaria ter mexido esse carro para trás por questão de segurança. Eu poderia ter deixado ele lá. Guilherme, uma coisa que eu percebo muito, cara, que eu tô vendo muito e você também deve estar sabendo. Tem muita gente que tá vindo do Brasil para cá, que tá querendo trabalhar nesse ramo, né? E eu percebo que às vezes o pessoal deve fazer até empréstimo lá, né? O que que você acha, pessoal? Qual que é o seu conselho que você dá, assim, a galera? Muito boa pergunta, tá? Muito boa pergunta pelo seguinte. Se eu tivesse chego do Brasil aqui, por mais que eu tivesse até o dinheiro, tá? Eu vou dar um exemplo outro diferente. Tiagão, chegou do Brasil hoje, vamos montar uma loja de carro e tudo? Eu tenho $1 milhão. Vai quebrar. Você tá louco? Eu não vou montar nunca. Vai quebrar. Vai por quebrar. Quê? Porque tu não tem conhecimento. Não tem experiência. Tu não tem conhecimento. Então aqui tu precisa primeiro saber como funcionam as leis. Tu precisa ter a tua drive license. Ó, se tu chegar hoje, descer do avião, tirar uma carteira de motorista e abrir o seguro, teu seguro vai ser bem mais caro. Precisa ter um tempo aqui dentro. Precisa saber falar inglês, pelo menos entender, né? Ontem aconteceu comigo, a polícia até, eu botei lá no meu Instagram, a polícia me parou. Você entendeu o que o policial te pergunta? Eu tenho amigos que já tomaram corte por não falar inglês da polícia. Então tu precisa uma série de coisas. Então assim, ó, chegou step by step, tempo. Dê tempo ao tempo, tá? Não comece sem ter certeza daquilo que você quer fazer. Aprenda, aprenda. Eu era corretor de imóveis no Brasil. Eu andava sentadinho no ar-condicionado de roupa social. Eu nunca tinha pego num martelo, nunca tinha dado uma marretada, num carrinho de mão, nunca tinha feito nada. Eu fiz de tudo até chegar até aqui. Foi um prazo curto de tempo? Foi. Essa terra possibilita isso, né? A gente consegue, trabalhando duro, a gente consegue galgar posições mais rápido, né? Mas, com coisa que no Brasil é bem mais difícil. Mas assim, ó, eu aconselho fortemente. A menos que você tenha experiência com o business, tenha experiência com o inglês, já tenha visitado os Estados Unidos algumas vezes, entenda como funciona o país e você tenha o capital para chegar aqui e começar no negócio, beleza. Procure profissionais, contador, alguém para te ajudar, o Guilherme, o Fernando, o João, o Pedro para te ajudar, dar umas dicas, mas ao contrário disso, chega aqui e vai step by step. Melhor maneira também, para quem quer começar, é arrumar um amigo que trabalha no ramo para aprender com ele. É. Eu nunca tinha dirigido, Tiagão, uma carreta no Brasil. Nunca. Não sabia nem o que era. Sabe o gato, quando tu joga na água, ele aprende a nadar? Eu aprendi a dirigir assim, mano. Já fui, tinha lugar que eu não sabia estacionar. Eu dava 3, 4 voltas para arrumar um lugar perto para parar, até aprender hoje, graças a Deus, a gente entra e sai em qualquer lugar. Então, campada de gente fina. Thiago Scholl e o Guilhermão, nós vamos ficando por aqui. Queria agradecer o Guilherme aí. O Guilherme quer mandar um abraço para algum parente seu aí, Guilherme? Um abraço pra minha mãe, pra minha avó, fazer igual a Xuxa. Um abraço pra galera de Camboriú aí, que eu sei que vai ter gente que vai assistir esse vídeo aí. De Camboriú para o mundo, né? Da cidadezinha pequena. E estamos aqui hoje, aqui em Boston, atrás do Logan, do aeroporto aí. Camboriú para o mundo, conhecendo essa figuraça aqui que eu tive o prazer de trocar essa ideia legal aí hoje. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um vídeo bacana aí, falando praticamente quase tudo de Minas e Cegonhas. Se você tiver alguma dúvida, pessoal, sobre Minas e Cegonha, é só ir lá no Instagram do Guilherme, Garagem 350 USA. Exatamente. Tá na telinha, tá na descrição. E tem o canal dele também no YouTube. Lá tem vários vídeos também, beleza? Pessoal, Thiago Scholl e Guilherme, nós vamos ficar por aqui. Se inscreva no canal, porque esse vídeo ficou bacana. Esse vídeo ficou legal.